hora de cada um assumir a sua responsabilidade. É fazer escolhas políticas que correspondam às exigências do nosso tempo. Transformar as demandas do povo em ações concretas de governo. Eu escolhi o PSD. Aqui você participa, sugere e decide para valer. Eu sou Eduardo Ciarra. Meu nome é Luiz Lucchesi. Eu e o PSD estamos nessa com você.